Boa tarde, bom dia, boa noite, os meninos. É. Pera aí, a câmera tá suja. Acho que quem tá embaçado é eu, mano. Vai chover, mas nós vai sair nela. Sem problema. Tá vindo pra... Não, pelo menos suja ela, pai. Pelo menos vamos poder lavar ela de novo. Eu não tô aguentando. Ai, travou os dedos. Ó, oh, pra mim isso é um falso. Isso é um falso. Você vem cá, usa e abusa dela. Chega lá e joga ela lá um mês naquele barracão guardado. Pra mim isso é um falso. Quero papo moral, não. O Instagram tá assim: oh, vendeu a patinete. Ó, a bicha tá cheia de pé de aranha, meu. Vai lá pro barracão. Olha aí. Olha lá, ó. Chama. Eu quero que você volte uma pra entrar dentro desse supermercado, moral. Pra voltar dentro do supermercado. Vai. Ah, que é isso, senhor? Mas ainda pra mim isso é um falso. Caralho, mano. O barulho desse carro é diferente, mano. Você não tem cara de falso. Você foi lá pra cima no QZFH lá, não quis saber dela hora nenhuma. Não tem emoção não. Eu ainda continuo achando que ela é um falso. Volta uma. Vai, credo. Foi pra modernagem. Olha lá. Buzina ficou. Buzina, gostei dela. Buzina pra me ver. Ah, tá no centro. E daí? E daí? Foda-se. Forte verdade, meu velho. Saudade, você nunca fez tanto cocô no centro. Baixar a frente aqui pra cair no olho do pessoal. Olha o carinha com a camisa do cara. É escrito, meu velho. Pera aí, vai. Aqui ela, ó. Que é isso? Seu telefone deu pouca bateria. Não tem problema não, né? Bota a carregar. É verdade. Não, dá pra gravar. Pode gravar, meu velho. Grava, Percival. Pode, fica tranquilo. Pra mim, eu acho que você ainda é um falso. Passa devagarzinho, que aqui é hospital. Volta menos um na caixa. Mais menos um na caixa. Tem ninguém que não olha, não? Só olha lá pra você ver. Volta, seu menino. Vou parar o centro, mas nem para, viado. Oh, o problema é que o centro tá tão fechado, meu velho. Ah, mas tá roupa na assim. Pintada, é igualzinho. É mesmo. E aí, ainda? Ó, unha pintada. Ai, papai. E agora, dá pra nós jogar algum baralho até o sinal abrir? Dá. Coisa? Tô, como se diz você, olha aqui, tô todo me tremendo. Hã? Pra mim isso é um falso. Use e abusa dela. Chega naquele barracão e joga ela 2 meses parada, dá até pé de aranha. Pô, escura a gravação. Isso é falso. Isso é falso. Você viu? E o tanto de criação de aranha que eu tinha, urso? Eu criei uma família. Pra mim isso é falso. Mãe da galinha. Esse aqui também é outro, ó.
Esse aqui também é outro. Olha, esse carro é só eu. Sinalso, abre. Bota! Agora aqui é massa, ó. Vou tudo para fora. Ó. Carro de bainha massa, viado. Chama! Pupu! Até é de rolê, viado. Nossa entrega não é pra aqui, não. Dá voltinha, né, velho? Mesmo sendo fechado, né? Que é isso, só? Bota menos um na caixa. Estacionado, meu. Agora aquela decisão de esperar tudo de novo se não abrir. A hora que ela abrir, meu, nós se transformamos igual o Tais Mania. Caça um baralho aqui. Hã? Caça um baralho. Igual o Tais Mania agora, meu. Eu tô todo me rodando aqui, me se mordendo. O vídeo não postou, velho. Hã? Falando que você é um falso. Vai, senão, ajuda um amigo aqui, meu. Ansiedade é muita pra sinal abrir. Deixa muito like aí pra nós botar ela na BR. É. Se tiver muito like nesse vídeo, nós vamos botar ela na BR. Não. O que é isso, Júnior? É, gosta de ser estrupada, Júnior. Tá tudo errado. Foi, né, velho? Tá botando a maciotinha, vamos dizer, esse cabanho, né? Sai na moralzinha, isso e tal. Não é a cara dela. Não é a cara dela. A cara dela é um povo assustar com o barulho dela. Certeza. Olha aí, mano. E nós tá dando uma volta grande, hein, pra dar um rolezinho, mano. Você não mentiu ainda. Olha lá. A cara da chuva. Olha lá a chuva, os meninos. Não, olha pra direita. Olha lá. Todos estão se acabando de olho. Ai, tá calor, pita. Faltou um brega, né, meu velho? Mas não pode, vamos embora. Ei, pessoal, lancei pra vocês aí uma pasta das músicas que nós escutamos aí, que o pessoal pede muito lá no Spotify. Vai começar tudo de novo, só abrir, ó. Vai botar tudo de novo. Desobou. Fora o mundo tá acabando. Certeza. O pessoal que não entende. Ah, rapaziada. Acabamos as entregas aqui. Olha aí, você vê essa cara do menino. Vai lá, dá sua
já pedi, viu? Cada um tem uma volta no quarteirão. Um vale rolê. Olha quem apareceu, macho. Ratatouille, vocês lembram dele aqui que tinha as orelhas com a asinha? Veio com a asinha de fábrica? Mostra aí as asinhas, Ratatouille. Olha lá, ó. O homem agora é dos Playboy, pra você ver. Cadê? Baixa esse trem aí. Uma suspensão lá nessa porra pra quê, meu velho? Hã? Se não for pra baixar. Igual um vovô soprando. Aí, ó. Aí. Só o filé. Olha o Túlio já planejando a roda de fuga. Mesmo? Já quer abandonar os amigos. Eu bloqueei o caminho aqui com a moça. Que isso? É. Olha lá a cidade. Já falei pra Marinha. Ah. Enquanto eu viver, minha vida é esse patinete, senhor. Tem boca, não? Que é isso? Olha aí, senhor. Que é isso? Oi, botou na orelha, velho. Olha que nós tá. Vira mais uma vez. Botou na história do transporte brasileiro esse jovem. Ó, a galera aí, ó. Ó, os Chuck Norris aí, ó. Só aí vai ter um rock também de quarteirão aí. Pode. Você dá conta? Roubou o caminhão. Ô, Ratado, você tem a mão no seu carro, meu velho? Hã? Opa, aí seu coração. Ó, oh, bateu mais forte agora. Que é isso? Isso é um barulho de verdade, né, não, Tato? Yes. No finalzinho tem que dar um prum. Calma, viado. Olha, viado. Parece que mais longe é mais zoado ainda. É, ué. O que aconteceu agora, Gustavo? Cara lá, velho, o que o cara tá fazendo? Eu nem chego. Vai ter que fazer a reclamação com o Dardel mesmo, que o foguinho lá tá esquisito, não, meu velho. E o Lameira? Só do lado de fora. Onde que ele vai? Ele tá achando que aquilo lá é automóvel? Vai virar em qualquer lugar? Volta aqui, vagabundo. Vai cortar até o vídeo. Olha lá. Olha lá, o cara deu câimbra no pé ali, velho. Olha onde é o motor. Hã? O que vai acontecer agora, Gustavo? Tanto de lâmpada acesa. Nossa. Vai pra vocês, hora de separar os Playboy. Não. Outra. Olha, você ainda vai ter que... Ô, meu velho, que tranca é esse? Hã? Não, nós tá vendo. Nós viu, tá gravado. Não, sério mesmo. Eu fui ali na rua, você sai de volta de ré, vira na esquina. Nós viu também. Gustavinho tava bravo. E aí, síndrome? Aí, viado, você não conseguiu arrancar, não. Liga a luz pra nós te ver. O que aconteceu?
É, meu velho, você tomou bomba. Nossa, hoje. Tomei pau dele nessa vez. Aqui, rapaz? O que você falou? O síndrome. Olha lá a cidade. Berra alto mesmo, né, Tuís? Tem boca não. Vai de dentro, né? Eu falo, quem fica do lado de fora aqui escuta uma zoada do crânio. Ó. Mãe da galinha. Não, não sei andar nesse carro mais não, bro. Nós viu. Eu errei tudo. Nós viu também. Não, tinha quanto tempo que eu não fazia isso? Uma coisa feia. Ué, o último dia que você andou foi o último que eu andei. Ah, mas eu não andei errado, não. O povo tava perguntando que nos comentários que vocês venderam a patinete. Uai, credo, deu até teto de aranha. Esse menino aqui é primo do Ratatouille, também vem com asinha de fábrica aí pra vocês verem. Nossa. Ai, é. Vou ter que dar outra volta. Pode eu sair pra um trem desse, não. Grau na porta do QT que fala, né, meu velho? É, uai. Aí, se liga. É o grauzinho nela aí, né, Tuís? Certeza. Grau na vagabunda. Ó. Ó, que um cara ficar contaria aí, meu velho. Aproveitar que a doutora viajou, trouxe meu outro amor pra porta de casa. É só no, nós dois só não vai dormir junto. Nós só não vai dormir junto porque ela não entra lá pra dentro, não, véio, que ela não cabe. Porque senão. Aí, morar na roça é isso aí, gente. Ó. Tá valendo, tá bom, né? Só que acompanha no Instagram aí, eu tô em fase de. De cavar minha casa ainda. Ó, tá sem muro na frente ainda. Mas tá bom, tô valendo. Alô, galerinha. No grauzinho que tá na porta do QT. Pra ficar de quina. Mostrando pra vocês aí. Ah, o que você fala pra vocês também? Você tá feliz? Tá alisando ela? Ah. Ainda mais estamos perto desse carro? Quando eu tô perto desse carro. Eu e ela, nós só não vai dormir junto porque ela não cabe na minha cama, meu velho. Assim, para de falsidade. Ah. Você tá muito falso. Tô falso? Você é doido, fala assim comigo não, senhor. Sei lá no vídeo lá, meu velho. Você lavou hoje o dia todo, que passou um paninho, chugou as rodas. Ah, lavou pra outro. Chugou as rodas. Oxe, calma. Por que você tá falando com essa careta aí, Thiago? Careca, não, acho que foi zoado. Não, ele chegou aqui. A única coisa que ele fez foi ligar o som. É, tá valendo, já deixei você na modernagem. Você abusa dela, mas você não é lisa. Acho que é só. Montar. Hora que eu vou andar, eu estrupo ela, mas. Acho que é só montar e pega um carro limpo, entrega sujo. Não, cara, é fácil. A depressão do menino, ô Thiago.
Você é doido. No ponto tá errado, não. É? Tá pra você. Oxe. Vem cá, negão, pra você ficar do meu lado aqui, ó. Hã? Pelo menos você aqui pra me ajudar, só vem cá. Não, tá errado. Mãe, ainda cocota. Metade. Ah. Vem cá, manda um salve pros inscritos aqui do canal, ó. Hã? Em casa, ó. Mas é truta, toca aí. Ih! Hã? Olha aí, gracinha. É, o Zequinha meu bruxo tá ali, ó. Pra dar um oi pra eles. É. O Twitter esse final de semana não vai ver a mulher, não, né? Que ele falou assim: se você levar esse carro pra porta da sua casa, eu fico em paz esse final de semana. Hã? Tô mentindo? Não. Então pronto. Eu quero ver o que a mulher fala: se você vai vir ou não vai. Olha o Zequinha, meu bruxo. Zequinha? Oi, Zequinha! Ó. Oh. Que? Que? Talvez ainda vou, tem que ver direitinho. Não. O cara pegou a nossa mão. Palavra de homem, palavra de homem. É, o homem só tem uma coisa na vida, a palavra. Foguete não tem ré, só vai pra frente. Certeza. Pede pra sair, franga. Olha lá, o Thiago, camisa. Frango. Salve aí, rapaziadinha do meu agrado. Mais uma vez aí, indo pros final aí, pra finalizar o vídeo do canal, né? Lembrando aí que eu tô no carregador. Então, galerinha, queria contar pra vocês aí duas novidades. Uma eu já até falei em um vídeo. A gente tá fazendo um projeto aí de um carro de drift. Um projetinho bem bacana, com um intuito diferente pra vocês no canal. Top. Vai começar a andar com a galera aí que faz as manobras de drift aí, né? E pra vocês acompanharem esse projeto aí, vocês dão um pulinho lá no Instagram do nosso amigo aí, Piloto Jacaré. E o canal dele também, que ele é bem famosinho no canal do YouTube. Faz altos vídeos aí, tá montando uma BMW também pra ele de drift. Então, pessoal, quiser acompanhar o meu projeto aí do meu carro de drift que ele tá montando pra mim lá em Goiânia, vou até ir lá buscar. Acompanhe aí direto no canal do Piloto Jacaré. Alô, rapaziadinha. E temos outra novidade aí. Comprei um caminhãozinho pro Gustavinho e o Toalha Seca trabalhar. Viu? Tava com esse projeto já tinha alguns dias, que eles estão trabalhando na estrada. E eu comprei um caminhãozinho aí. A gente vai... Pra vocês vão ter que acompanhar aí no Instagram, aqui no canal. A gente vai... O caminhão é original, todo originalzinho. E a gente vai fazer um projeto bacana pra vocês, fazendo as modificações aí no caminhão. Então vocês vão ver um projeto do início até onde vai ficar. Como sempre, do jeito que a gente gosta, modificar, né? Falou, galerinha? Então é isso aí. Mais uma vez aí, conquistando um sonho. Se eu conseguir, você também que tá vendo esse vídeo aí consegue. É só sempre acreditar em você mesmo e correr atrás. Se não deu certo ontem e nem hoje, acorda amanhã e tenta de novo. Se não deu certo hoje, pra que você chegar em casa, botar a cabeça no travesseiro, você agradece a Deus. Tem que agradecer todo dia. Acorda no outro dia com o pé direito e corre atrás do seu objetivo de novo. Pode demorar um ano, dois anos, três anos. Se você correndo atrás, trabalhando certinho, pedindo e agradecendo a Deus todo dia, Deus vai te abençoar. Mas tem que ser uma pessoa honesta, trabalhadora, que corre atrás de seus objetivos. Falou, galerinha? Então é isso aí. Pra você que tá vendo os vídeos aí e não é inscrito no canal, se inscreve no canal agora. Também vou estar postando aqui meu Instagram, que a gente posta o dia a dia. Pessoal que não me conhece pelo Instagram, corre lá. Henrique Bocão, GFM001. Falou, galerinha? Então é isso aí. Não esquece de dar seu likezinho. Likezinho. Curtir e compartilhar com os amigos. E até o próximo vídeo. Pra você aí que tá assistindo esse vídeo também e não tem seguro no seu caminhão, corre lá na Protealto, vou estar deixando aqui no link da descrição.
Através do meu link, você tem um super desconto para entrar na Bota Alta. Falou, galera? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis. Timba.